Salve, salve seus papos. E aí, tropa, já que eu vou estar jogando Free Fire com o squad insanamente insano aqui. Hoje eu peguei de mão, tropa. Nunca peguei de mão, já peguei de mão. Rapaz do céu, tô muito feliz que eu consegui pegar de mão. Mano, cê é louco. Assistir Renato Garcia daqui a pouco, depois de terminar o vídeo, né? Jogar uma ranqueadinha. Me esforcei muito pra chegar até de mão hoje. Bora que bora. Deixa o like aí, tropinha. Se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações. Compartilha o canal aí também. Tropa, rumo aos 20 inscritos. Se chegar aos 20 inscritos, eu faço uma live jogando todos os meus jogos. Eu tenho pouco jogo, né? Mas eu faço uma live jogando todos os meus jogos. Vamos lá. Cai na cal aqui dos caras. Cai na casa L. Caraca, já tô matando geral. Opa, já tem uma famosa ali, ó. Vai começar a travar um pouquinho por causa que eu tô gravando, né? Mas aí de boa. Tropa, eu terminei aquela skin que a gente tava fazendo hoje às 2 horas. Eu já terminei aquela skin. Ficou top, tropa. Ficou muito top. Depois eu trago pra vocês como ela ficou. Ou se vocês quiserem que eu traga montando mais skins lá do Gacha Clube, eu vou lá e trago. Só comentar. Vamos ver. Ah, não, é a mesma casa ali que eu tava, tropa. Eu pensei que eu já tava em outra. Brisei agora, tropa. Aquele toque azul nem presta, né? Por causa que eu já peguei tudo daquele toquezinho azul. Tropa, a galera devia arrumar esse negócio do pacote de expansão. O pacote de expansão é muito chato. Quem concorda aí... Oh, meu gelo. Quem concorda aí já fala aí nos comentários. Rumo aos 20 inscritos, hein? Cadê o cara? O cara já tá ali em cima. Acabei de dar um bui aqui, tropa. Na hora que eu tava sem gravar. Pegar essa tirolesa. 213. O que acontece com a gente quer dizer que Essa casa aqui não tem nada, mas eu vou pegar esse espaço 12 aqui. Ô, mano, tá travando tudo aí, ó. Poxa. Chateado, cara. Sei. Aqui, ó, outra bala aqui da espaço 12. Já vai deixar o likezão aí, hein, tropa. Tururu. Não. Eu vou pegar primeiro. Colete 2 é meu. Ah, não, já tá de colete 2 mesmo. O que adiantou? Mano, você tá... Opa! Eles deitaram um aqui, moço. Opa. Eita, os caras tá matando geral, hein? O squad é bom. Tomara que dê buia. Qual minuto de vídeo? Caraca, 4 minutos já. Só bora, filho. Que medical. Que medical. Tem esse carro aqui. Que mané usar o carro aqui. O legal é ficar fazendo isso aqui, ó.
Ah, ah, ah. Balde já é? Deu só uma, mano. Eu só tenho duas. Só tenho duas só, mas eu te dar uma. Dá uma balinha, moço, que eu tô só com 60. Tô com pouca. Falou pra você ver, falou. Ah, toma. Oh não, oh não. Só quem assiste TikTok vai conhecer essa música. Oh não, oh não, oh não, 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 não. Opa, uma para pau. Oh my god. Oh my god. Sai à frente. Ai, cala a bala aí, ó. Eita, o microfone tava ligado, eu nem percebi, ó. Ai, trava tudo. Uhum. Opa, opa, opa. Vai bater katana, cachorro. Para, miserável. Oh, poxa. Esse cara é chato, hein? Oh, não. Oh, não. 24 vivos já, né, tropa? Nossa, ainda tá 7 minutos de vídeo. E vai demorar pra acabar esse vídeo pelo jeito, hein? Aí, tropa, tô conseguindo gravar mais do que antes. Só tá dando umas travadas, né? Mas de boa. Ai, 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 eu tô caindo, eu vou cair. Me ajuda aqui, pô. Me ajuda aqui. Eu vou cair. Ai, tomei agora. Agora eu fui percebendo. Cadê? Tá na casa aí. Vou finalizar aqui, meu filho. Quero levar aqui, ó. Tá rajando gelo. Ajuda o cara, desgrama. Ô. Eu aqui tentando ajudar o cara e o outro não ajuda logo. Dá like pros dois. Eu tinha amassado um ali, a tropa viu. A outra ali. Os caras estourou meu gelo, tropa. Eu acho que eu tava um de loot um pouquinho ruim, que tava de espaço 12, eu acho que não ia conseguir muito também não. Os caras tá tomando, velho. Vai tomar do Rafão. Sei imitar o Rafão direitinho. Já era pra ela também. Toma, toma, toma. É, o vídeo não pode ficar desse jeito aqui, não. Caraca, os caras é brabo, mano. -9, ah não. E se eu jogar o Minecraft?
Então, bora jogar aquele CSzinho ou um tiro perfeito? Vamos jogar um tiro perfeito. Aquele tiro perfeito, insanamente insano. Voltei, tropa. Vou tacar a faquinha em quem tiver na minha frente. Toma. Toma. Ah, não, é o meu amigo. Tropa, relaxa que eu não tô imitando o Rafão. Eu sei imitar muito direitinho o Rafão. Miserável papo minha kill. Vou meter a peixeira no bucho. Vou meter essa...